Para você ligado na Globo, uma boa tarde. Já são as imagens. Primeira vez que a gente acompanha o protocolo das equipes dos atletas entrando na arena esportiva, que a gente transmite aqui na Globo. Está muito legal e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. É, portanto, um jogo que promete muito. Pelo que eu li, tentando sair logo de cara para fazer um gol cedo. Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Contra uma equipe que tem volume, que tem proposta, tem a posse de bola. É uma tarde para acelerar corações. Haverá coração, né? Haja coração daqui a pouco. Bola em jogo para você ligado na Globo. E vai ganhar só o arremesso lateral. Recuperou com o moral. Quando você jogava a bola, você achava legal o técnico ficar... Vamos, Caio! Vamos, Caio! Quando o técnico fala isso, é porque ou você não tá bem no jogo ou tá participando pouco. Você preferia não ouvir. Se ele esquecesse de mim um pouquinho, era melhor. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Pereira. Busca o contra-ataque. Marca uma falta perigosa. Outra. E agora? Agora vai expulsar. Perigosa a falta. Do G. Tocou com precisão, bola pro fundo do gol, para fazer levantar o torcedor. É, um cara que passa bem e outro tem velocidade. É o jogador mais perigoso, fez o gol e tem criado as melhores. Luiz Soares. Pereira. Recupera. Não conseguiu chegar. Mexeu. Primeira substituição do jogo. É, e aí tem uma substituição ousada e boa, que vai surtir efeito, não são outros clientes. Luiz Soares. Alba. Pode até bater pro gol. A posição é normal, ele bateu pro gol! Encheu o pé e mandou pra fora! Sabe quando uma jogada faz com que o torcedor, pelo menos, ameace a levantar da cadeira pra ver o que vai acontecer? Agora acabou não pegando a curva que ele gostaria. A bola acaba saindo mais reta. Botou muita força e pouco efeito na bola. Pereira. Dominou! Ajeitou! E ganha um escanteio. E acho que não dá para segurar mesmo. Não sei qual é o papo dele ali, mas segurar era arriscado. Bola para dentro da área. E foi a única clara chance que teve e não conseguiu concluir. Pela esquerda, que arma e chega e é canhoto. Bateu bem na bola. Foi uma jogada brigada, sim, até plasticamente feia, mas sem falta, né? Só mesmo na disputa.
vai meter essa bola lá dentro da área. Encostou Neymar. Foi até 47 minutos. Faz a abertura. Vai cruzar para dentro da área. Manda a bola para longe. Fim do primeiro tempo. Tem que sair mais pro jogo. Tem que correr atrás do gol de empate. Para isso tem que correr alguns riscos. 1-0. E a bola está em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Tem que escalar tudo de novo. Perdendo o jogo. Resultado terrível. Esperando o cruzamento que vai pintar na área. Bola para fora, linha de fundo. É só tiro de meta. Futebol na Globo, aqui é emoção. Magazine Luiza. Smartphone para todo gosto e bolso. Tem uma ótima oportunidade da bola parada. Pode aumentar ainda mais a vantagem no placar. Bateu pro gol e ela passa com perigo. Toque de cabeça. A bola vai embora pela linha de fundo. Bela intervenção. O lançamento feito. Vamos chegando a 15. Chance do gol, bateu! Pro gol! Faz 1-0. É, o cara que passa bem e o outro tem velocidade. É o jogador mais perigoso, fez o gol e tem criado as melhores chances. Encostou Neymar. Luiz Soares. Foi bem de ladrão. Cabeçada perigosa. Vai arriscar o chute. Do gol! Viu o goleiro, tocou com precisão. Bola pro fundo do gol. Fazer levantar o torcedor. Torcida, se já estava animada. Sérgio.
Fábio Santos. Alba. Messi. Luiz Suárez. A abertura é boa. Ele do filme é engrossada, monstro. Aquela famosa canelada, né? A ideia dele, não tem a dúvida, era com o pé direito mandar a bola lá pra frente. Ela pegou na canela. Fortes emoções, né? Olha lá. Deu sorte, muito mais do que juízo. Olha lá. Alba. Firme e na bola. Alba. Luiz Suárez. Movimentação ali pelo meio. Bloqueio na hora do chute. Tem uma ótima oportunidade da bola parada. Armou a barreira para proteger o canto esquerdo. Bateu a falta. Messi. E agora o árbitro apita o fim do jogo. Ele não vê a cor da bola. É irritante. Tem que ter muita cabeça no lugar para não fazer bobagem. É, só não pode, exatamente. Né? Não pode transformar a derrota sofrida em pontapé no adversário. Aí não tem cabimento nenhum. É uma jogada individual e emblemática para mim, porque vinha jogando para empatar? Não. Vinha assustando? Também não. Mas é aquela coisa, né? Quem não faz, se você quer levar o jogo em banho-maria, acaba sendo penalizado lá do outro lado. Valeu, obrigado, grande abraço a todos! Futebol na Globo, aqui é emoção!